O título da mensagem que eu quero ministrar a você nessa noite é Desista de Desistir. Em algum momento você pensou em desistir do seu casamento? Em algum momento você esteve inclinado e até mesmo agindo para acabar com a sua família? A mensagem de hoje é direta para você que tem enfrentado lutas conjugais, tem sentido oprimido dentro do seu lar e tem pensado: a única saída, a única solução é acabar com o meu casamento. No atendimento pastoral nós recebemos muitas pessoas compartilhando os motivos que levam essas pessoas a pensarem em desistir do casamento. Eu queria elencar aqui alguns desses motivos que nós escutamos. A falta de diálogo é um dos motivos que os casais trazem para nós. A ausência de conversa, relacionamento, amizade. Com o passar do tempo, a vida deixou de ser compartilhada. E por problemas na comunicação, seja porque um está falando de forma emocional e o outro está analisando racionalmente aquela fala. A questão é que problemas de comunicação são uma causa da separação entre casais. Outro problema que é muito mencionado é a diferença dos valores que foram estabelecidos. Diferença na forma de enxergar o mundo, a vida. Por ter pensamentos, propósitos, sonhos que são destoantes, muitos casais decidem pela separação. Alguns compartilham que as suas expectativas sobre o casamento não foram atendidas. E eu digo, expectativas irrealistas são a causa de muitos divórcios, porque a pessoa fica assistindo os filmes da Disney com o príncipe encantado, aquela princesa, e quando ele casa e encontra uma realidade diferente, ele pensa, o divórcio é a única solução. Algumas pessoas ainda relatam que os problemas financeiros são a causa do divórcio. E de fato, a falta de dinheiro, a má administração do dinheiro, faz com que os casais vivam problemas grandiosos, vivam frustrados. Essa é uma das causas que mais separa pessoas no mundo inteiro. Alguns casais relatam que a falta de intimidade sexual é uma das causas do divórcio. No começo tudo era flores, havia muito desejo, interesse, intensidade, porém, com o passar do tempo, foi se perdendo a beleza da relação, ou ainda, os olhos ficaram nublados e consequentemente um não percebeu mais o outro, e por esse distanciamento físico, o divórcio para muitos é a solução. A traição é um outro motivo, apresentado por casais como sendo a causa dessa separação. E obviamente, toda traição causa desconfiança. Toda traição quebra esse vínculo de amor que é estabelecido no casamento. E diante desse cenário, obviamente nós precisamos de uma reflexão bíblica para compreender que de fato, a traição ela é extremamente danosa para a relação conjugal. Esse é um dos motivos apresentados para o divórcio. Ainda, algumas pessoas dizem que por causa do estresse, pressões externas, trabalho, doença, falta de uma relação que esteja harmoniosa, por esse motivo acabam se separando. O oitavo e último motivo que eu queria apresentar para vocês
é o abuso físico ou emocional. Essa é uma das causas apresentadas para a separação. E aqui eu preciso ser muito claro e transparente com você. Como igreja, nós defendemos o valor da vida e sempre iremos lutar para que a integridade física de todos seja mantida. Amém? Portanto, se existe alguém sofrendo algum tipo de abuso físico dentro do relacionamento conjugal, você precisa de ajuda e suporte, e nós iremos te apoiar nesse sentido. Eu trouxe essas 8 causas de separação para a sua reflexão. Talvez você, dentro do seu casamento, já passou por 1 ou 2, ou até mais desses motivos, pensando em se separar por alguma dessas questões. E de uma maneira geral, eu quero falar com você sobre a necessidade de perseverar no casamento. Obviamente, a sua casa, a sua situação, ela pode ser avaliada, e você pode receber o aconselhamento pastoral específico através de um atendimento com um dos pastores. Você pode diretamente procurar a secretaria da nossa igreja, marcar o atendimento. Temos vários casais que são excepcionais. O pastor Salomão e a Cassi podem atender você. Temos o pastor Dani, a Letícia também. Pastores de área também que servem de forma intensa cuidando de casais. De maneira geral, a mensagem de hoje é para te incentivar a permanecer casado. Por isso, desista de desistir, é uma mensagem para você que chegou nesse lugar pensando em abandonar a sua família, em desistir do seu casamento. Uma mensagem para você que nos acompanha via transmissão e de alguma forma tem sofrido muito dentro do seu casamento. Quero que você abra sua Bíblia comigo, em Lucas capítulo 1. Nós vamos falar sobre uma família de sacerdotes. Uma família dedicada no serviço ao Senhor. E o quanto eles perseveraram nessa relação conjugal. Lucas capítulo 1, versículo 5, diz assim a palavra de Deus. Quando Herodes era rei da Judéia, havia um sacerdote chamado Zacarias, que fazia parte do grupo sacerdotal de Abias. Sua esposa Isabel também pertencia à linhagem sacerdotal de Arão. Zacarias e Isabel eram justos aos olhos de Deus e obedeciam cuidadosamente a todos os mandamentos e estatutos do Senhor. Não tinham filhos, pois Isabel era estéril, e ambos já estavam bem velhos. Certo dia, Zacarias estava servindo diante de Deus no templo, pois seu grupo realizava o trabalho sacerdotal conforme a escala. Foi escolhido por sorteio, como era costume dos sacerdotes, para entrar no santuário do Senhor e queimar incenso. Enquanto o incenso era queimado, uma grande multidão orava do lado de fora. Mantenha sua Bíblia aberta. Vamos orar mais uma vez. Ó Pai, Tu conheces cada família que aqui está representada. E Tu sabes o quanto cada um precisa ouvir essa mensagem. Eu oro para que o Senhor abra os ouvidos e ministre profundamente a palavra do Senhor a todos que estão neste lugar, em nome de Jesus, amém. Queridos, o Evangelho de Lucas, ele é notável pela sua abrangência, pela sua profundidade. Lucas, que era um médico, fez um trabalho de historiador, um trabalho profundo, meticuloso, levantando informações sobre a vida de Jesus Cristo,
Mas antes de apresentar o próprio nascimento de Jesus, Lucas fez questão de apresentar a vida de João Batista, o precursor do Messias. João Batista era filho de Zacarias e Isabel. Esse casal que nós precisamos conhecer hoje como sendo um exemplo de perseverança, afinal de contas. Primeira informação do versículo 5, Zacarias vivia no tempo do rei Herodes, Herodes o Grande, ele governava sobre a Judéia. Esse homem era um idumeu, ele tinha se tornado judeu para poder governar na região da Judéia, mas ele estava completamente ligado aos romanos, ou seja, ele mantinha um governo romano sobre os judeus, mesmo que ele tivesse de alguma forma se expressado como um judeu para aquele povo. Ele fez grandes obras em Jerusalém, porém, até mesmo na ampliação do templo, ele mandou colocar em cima do templo uma águia que era o símbolo romano, ou seja, era um homem que não tinha um verdadeiro temor a Deus. Zacarias viveu no tempo em que o líder político dele tinha um coração completamente corrompido, ele era astuto, inclusive foi ele que mandou perseguir os bebês que nasceram na época de Jesus. Portanto, o que você percebe é que o contexto político onde Zacarias estava inserido era extremamente difícil. Mas também ele estava inserido no templo, no lugar de adoração. Ele era um sacerdote, os sacerdotes iam diante de Deus para oferecer sacrifícios, para conduzir a adoração ao Senhor. E dentro do templo existiam aqueles que tinham se pervertido e se vendido, utilizando-se do dinheiro que era dado no templo, ou utilizando-se da bondade do povo para conquistar bens para si. Era um tempo de perversão do sacerdócio também. Além disso, a esposa de Zacarias era uma mulher estéril. Hoje você pode ouvir essa palavra esterilidade, você pode pensar, ah, mas é algo que pode ser revertido. De fato, nos nossos dias existem muitos métodos que podem auxiliar uma mulher, dependendo do caso, ela pode sim ter filhos. Mas naquela época, a esterilidade primeiramente tinha uma conotação espiritual. Eles entendiam que alguém estéril era alguém que não possuía o favor de Deus sobre a sua vida. Era uma pessoa cheia de infortúnio, com extremo sofrimento, e achava que estava sendo envergonhada diante das pessoas. Esse era o cenário de Zacarias. Favorável? Não. Extremamente difícil. Porém, Zacarias permanecia fiel servindo ao Senhor. Essa é a primeira lição que nós precisamos aprender desse casal que caminhava em perseverança. A perseverança no casamento começa com uma entrega entre o próprio casal, mas ela é expressa na adoração e no serviço ao Senhor. O ministério não foi abandonado por Zacarias por causa dos desafios que ele estava enfrentando, ou mesmo que ele se sentisse frustrado com Deus, porque ele era um servo do Senhor e não tinha um filho. Mesmo assim, ele permanecia fiel, servindo a Deus. Desista de desistir do ministério. Desista de desistir de servir a Deus. Ou seja, permaneça firme, cumprindo os propósitos que Deus estabeleceu na sua vida. Quando nós olhamos para as frustrações, para o sofrimento, para as decepções,
podemos pensar em desistir de continuar aquilo que Deus quer que nós façamos. Imagine Zacarias e Isabel, recém-casados, vivendo a vida conjugal e pensando, vai ser agora, o nosso filho vai chegar. Um ano, esse filho não chegou. 2 anos, esse filho não chegou. Talvez 5, 10, 15, 20 anos esperando e esse filho não chegou. Mas eles não se frustraram porque eles não viveram o que esperavam. Eles não decidiram punir Deus, dizendo, eu vou parar de servir ao Senhor porque o Senhor não está me dando o que eu estou pedindo. E olha que ideia equivocada. Deus, se o Senhor não me der o que eu desejo, eu vou parar de servir na igreja. Eu vou parar de participar das coisas. Por vezes achamos que vamos punir Deus com esse ato. Mas na verdade, nós é que estamos nos afastando do que Ele deseja. Enquanto eu pensava nesse texto, eu lembrei da minha história quando eu era criança. Eu morava na cidade de Seara, aqui em Santa Catarina, tá gente? Perto de Chapecó, Concórdia. Você já ouviu falar dessa cidade? Presunto Seara, que maravilha. Lembra disso? A Seara que patrocinava o Santos. Lembra disso? Pronto. É a cidade onde eu morava. A 44 quilômetros de Seara ficava a cidade de Chapecó. E os meus pais eram membros da igreja presbiteriana em Chapecó. Todo domingo de manhã, eles pegavam o carro, colocavam os 4 filhos. Meu pai e minha mãe também não facilitaram a vida deles, fizeram 4 filhos. Um time de futsal. Colocavam os 4 filhos dentro do carro, porque 9 horas da manhã em Chapecó tinha escola bíblica dominical. E à noite tinha o culto público. Muitas e muitas vezes nós fomos para Chapecó e passamos o dia inteiro na cidade de Chapecó, esperando o culto da noite. Pelo menos um dos cultos nós participávamos, toda semana. Minha mãe tinha que acordar 6 horas da manhã, arrumava os 4 filhos. Segundo ela, quando terminava de arrumar o quarto, o primeiro tinha que ser trocado novamente, porque sabem o que é isso, né? Mas eles perseveraram, instruindo seus filhos e servindo a Deus. Inclusive, durante um ano eles precisaram assumir a liderança da igreja, pela ausência de um pastor, eles foram responsáveis e de forma dedicada serviram a Deus. Hoje, todos os filhos servem a Deus, meus 3 irmãos são líderes dentro das igrejas onde eles estão, servem diretamente ao Senhor. É uma consequência de uma perseverança em servir a Deus. Algo que o Billy Graham disse é muito interessante, nós precisamos entender. O lar deve ser o lugar onde a fé é moldada e a alma é nutrida, pois a família é a primeira e mais importante escola da vida. Entenda que dentro da sua casa, você vai instruir seus filhos, encaminhá-los nos propósitos de Deus, e isso é essencial. No momento em que você desiste de servir, desiste de valorizar a igreja local, você está apontando para a sua família uma mensagem que não é importante continuar realizando essa obra. Aqui cabe uma reflexão sobre os diversos momentos que a família enfrenta. Por exemplo, um momento em que o casal vive um dilema: ministério ou família? Há algum tempo atrás, a Drica, que é a esposa do pastor Jaco, lá de Curitiba, escreveu um texto no Instagram dela, falando exatamente sobre isso: ministério ou família? Isso se aplica muito a você que tem filhos pequenos, que tem bebês. Qual dos dois você deve escolher? Ela disse o seguinte: antes de ter filhos, era difícil imaginar como seria a nossa vida familiar como igreja.
Eu por muitas vezes pensei em não ter filhos, porque não queria que algo atrapalhasse os nossos planos e sonhos com o Senhor. Parecia muito nobre pensar nisso naquela época, mas não passava de uma grande mentira. Aqueles eram os nossos planos, mas a verdade é que nos planos do Senhor, as nossas crianças estavam sim inclusas. E ela então pergunta: o primeiro bebê chegou, e agora? Ministério ou a minha filha? Que grande culpa carreguei no decorrer daquela imaturidade. E a verdade é que filhos e igreja nunca devem competir um com o outro. Ministério ou a minha família? Nenhum, nem outro. O ministério é em família. Que reflexão preciosa, meus irmãos. Que mostra o valor de vivermos o ministério servindo ao Senhor, participando da igreja local em família. É o que nós vemos aqui, muitos casais com o bebê no colo e a camisetinha amarela da base pessoal. Vocês já viram algum exemplo disso? Vários irmãos, com os bebês servindo ao Senhor. É óbvio, cada realidade é totalmente diferente. Talvez você não sirva numa base aqui dentro, mas você pode estar servindo no seu GP. Você pode servir como um apacentador, como um supervisor. Existem diversas áreas. Mas entenda, se você quer ter uma família estruturada e viver os propósitos de Deus, você precisa servir. Você é chamado a perseverar no cuidado das pessoas. Você é chamado a continuar servindo em sua igreja local. Zacarias foi fiel a esse chamado, até o momento em que a oração dele foi ouvida. Aliás, que assim seja nessa noite, que a sua oração seja ouvida pelo Senhor, amém? Que Deus escute o clamor que nós estamos fazendo. Olha o que diz o texto bíblico, versículo 11: então um anjo do Senhor lhe apareceu à direita do altar de incenso. Imagine um anjo de Deus aparecendo diante de você. Que coisa maravilhosa, não? Sabe qual foi a reação de Zacarias? Ao vê-lo, Zacarias ficou muito abalado e assustado. O anjo, porém, lhe disse: não tenha medo, Zacarias. Sua oração foi ouvida. Aleluia. Glória a Deus. Não tenha medo, a sua oração foi ouvida. Isabel, sua esposa, lhe dará um filho, e você o chamará João. Você terá grande satisfação e alegria, e muitos se alegrarão com o nascimento do menino. O que Deus queria fazer através desse menino? Versículo 15: ele será grande aos olhos do Senhor. Nunca tomará vinho nem outra bebida forte. Será cheio do Espírito Santo antes mesmo de nascer. Fará muitos israelitas voltarem ao Senhor seu Deus. Será um homem com o Espírito e o poder de Elias. E preparará o povo para a vinda do Senhor. Fará o coração dos pais voltar para seus filhos e levará os rebeldes a aceitarem a sabedoria dos justos. As primeiras palavras do anjo tranquilizaram o coração de Zacarias, porque essa visão de Deus foi maravilhosa, desse ser celestial foi maravilhosa. Não tenha medo, não se assuste, tranquilize o seu coração, afinal de contas, Deus ouviu a sua oração. Se tem algo que Zacarias ensina, é que nós precisamos continuar orando pelos milagres, pelas impossibilidades do Senhor. Precisamos continuar orando pela transformação que ansiamos em nossa casa.
Precisamos valorizar a oração e entender que o nosso Deus escuta o clamor que nós fazemos. Desista de desistir de orar. Isso é para você que orou uma vez, não percebeu nenhuma mudança e então abandonou a oração, achando que Deus perdeu força, poder ou capacidade. Muitos acabam desistindo de continuar o seu clamor. Nesse sentido, há uma frase que diz algo muito precioso: o maior dos milagres acontece quando você não desiste de orar, mesmo quando não vê respostas imediatas. Eu e você gostamos muito de participar da geração micro-ondas, sim ou não? Coisa boa micro-ondas, né, gente? Você vai lá, coloca, pipi, 2 minutinhos, tá quentinho, não é? Geração air fry, né? Agora air fry é melhor ainda, né? Coloca lá na air fry, quando você vê, é um milagre que acontece naquele negócio. Eu quero ver qual é a próxima invenção nesse sentido, né? É tudo muito rápido. Macarrão instantâneo, vai lá, 3 minutos, 7 minutos, tá prontinho. Mas quantas vezes a gente vai lá e coloca para esquentar no micro-ondas? A gente está com tanta pressa, coloca pouco tempo. Quando você tira, dá aquela primeira mordida, está gelado ainda. Já aconteceu com alguém aí? Eu não fui o único apressadinho, né? Então. E aí você pensa, ah, que droga, tem que esquentar mais. E vai lá e coloca. Mais 1 minuto. Nós somos apressados. Quantas vezes você vai lá no drive-thru do McDonald's e fica brabo porque tem que esperar 3 minutos para o teu hambúrguer ficar pronto? Quantas vezes? Nós somos apressados. Nós queremos as coisas no estalar de dedos. Nós achamos que Deus precisa realizar os milagres de forma imediata no nosso tempo. Mas nós precisamos entender que Deus não tem compromisso em cumprir a nossa vontade. E Deus não tem compromisso em realizar do nosso jeito. Ele é Senhor da história. Ele é dono de todas as coisas. Ele tem o tempo perfeito. E Ele encaminha segundo a sua vontade. Zacarias queria um filho. Senhor, eu só quero um filho para a sociedade olhar e perceber que eu fiz o meu filho. O que ele precisava era entender o que Deus quer do seu filho. Aliás, essa é a pergunta que muitos pais precisam se fazer. Talvez você olhe para o seu filho e você diz, vai ser o pupilo do papai. Torcer para o Corinthians como o papai. A minha família só tem santista, meus irmãos. Isso é jugo desigual, tá bom? Minha esposa é santista, meu sogro é santista, meu pai é santista, meus 3 irmãos são santistas. E eu sou corintiano, o único lúcido nessa família. Enfim. Ó, até o tecladista confirmou, viu? Enfim, o que aconteceu? Meu filho tem uma tendência que ainda pode ser quebrada a ser santista. Ele não precisa seguir o time do pai. Ah, meu filho, você vai ser administrador para conduzir a empresa que o pai estabeleceu. Ah, meu filho, você vai seguir a profissão que eu tenho, veterinário. Você pode olhar para o seu filho e projetar um futuro, mas a pergunta que você tem que fazer é: o que Deus quer realizar na vida do meu filho? Qual é o propósito do Senhor na vida dele? Se você está projetando algo que foge ao propósito que Deus estabeleceu, entenda. Você pode estar indo contra aquilo que Deus quer realizar na vida do seu filho. Aprenda a instruir o seu filho nos propósitos de Deus e certamente ele será bem sucedido nisso. Imagine,
se Zacarias lutasse com João Batista para que ele fosse um sacerdote servindo no templo. Imagine se ele proibisse João Batista, de seguir o chamado profético indo para o deserto. É necessário entendermos que quando Deus responde às nossas orações, Ele tem um propósito que é mais elevado do que nós imaginamos. E é nessa hora que você percebe um pai que é tomado por dúvidas, questionamentos e inquirições diante de Deus. Zacarias ouve essa história de que vai ter um filho e ele fica incrédulo. Versículo 18 diz: Zacarias disse ao anjo: como eu posso ter certeza de que isso acontecerá? Já sou velho e minha mulher também é de idade avançada. Homens, aprendam, tá? Não chame tua esposa de velha, diga para ela, idade avançada, olha aqui. É um eufemismo. Respeite, amém? Mas é interessante essa colocação dele. Ele percebeu com essa expressão uma limitação que a sua esposa já tinha, a limitação do tempo. Por causa do passar dos anos, porque ela já estava com uma idade avançada, já não era mais comum ter filhos. Ou seja, existia uma impossibilidade física. E a visão de Zacarias naquela hora estava somente na impossibilidade, porque eram muitos anos sendo alimentado pela negativa, pela ausência de um milagre, pela ausência do seu filho. Versículo 19, o anjo respondeu: sou Gabriel e estou sempre na presença de Deus, foi Ele quem me enviou para lhe trazer essas boas novas. Agora, porém, você ficará mudo até os dias em que essas coisas acontecerão, pois não acreditou em minhas palavras, que se cumprirão no devido tempo. Meus irmãos, eu chamo a atenção de vocês para esse ponto que é importantíssimo. Zacarias expressou sua dúvida, a sua incredulidade pelo problema físico. E nesse sentido é necessário nós tomarmos cuidado com algumas coisas. Quando estamos nos relacionando com Deus, enfrentando desafios, oposições, situações contrárias em nossa casa, precisamos tomar cuidado, por exemplo, com o desânimo. Alguém desanimado vai dizer: isso nunca vai acontecer, é melhor desistir. Tome cuidado com o desânimo que faz você desacreditar. Cuidado com o isolamento emocional. Uma pessoa que se isola, ela pensa no seguinte: ninguém entende o que estamos passando, é melhor não compartilhar nossas dificuldades. Alguma vez você e sua esposa conversaram, dizendo um para o outro: olha, é melhor nem falar sobre isso com ninguém. Ninguém vai entender. Ninguém vai nos ajudar. Nós estamos sozinhos nessa. Cuidado com a ingratidão. Uma pessoa ingrata é aquela que diz: Deus não está fazendo nada por nós. Porque ela não está experimentando um milagre. Porque Deus não está cumprindo um dos seus sonhos. Essa pessoa descredibiliza Deus de forma geral. Cuidado também com a impaciência. Estamos esperando há tanto tempo, talvez Deus tenha se esquecido de nós. Cuidado com a ansiedade.
Abraão precisava ouvir essa pregação. E se Deus não responder, talvez seja melhor tomar uma decisão por conta própria. Abraão é aquele que foi, né? A minha esposa não está dando o filho da promessa, então vamos fazer um outro filho aqui por fora. Cuidado com a ansiedade. Cuidado com a gambiarra. Cuidado com o jeitinho brasileiro. Cuidado também com a murmuração. O murmurador é aquele que olha para a situação e diz: Deus não precisava me deixar passar por tudo isso. Ele poderia ter resolvido isso muito tempo antes. Foi necessário mesmo, Deus, me fazer sofrer tanto tempo? 20 anos esperando esse milagre. 30 anos orando pela mesma coisa. Tome cuidado com essas expressões de incredulidade. Afinal de contas, Deus, Ele te chama a um compromisso constante. E a consequência na vida de Zacarias dessa incredulidade é que ele foi ferido por Deus. O anjo disse: já que você questionou, a partir de agora, você vai ficar mudo até que essa profecia se cumpra, até que essa palavra aconteça, até o seu filho nascer, você vai enfrentar as consequências disso, você não vai conseguir mais falar. E lá no versículo 21, o texto mostra isso acontecendo. Enquanto isso, o povo esperava Zacarias sair do santuário e se perguntava por que ele demorava tanto. Quando finalmente saiu, não conseguia falar com eles. E perceberam por seus gestos e seu silêncio que ele havia tido uma visão no santuário. Ao fim de seus dias de serviço no templo, Zacarias voltou para casa. O que é interessante é que as pessoas perceberam, alguma coisa aconteceu com Zacarias, e se ele ficou mudo, se ele não consegue mais falar, é porque de alguma forma Deus ministrou a ele. E o que o texto mostra é que Zacarias se tornar mudo ou ficar mudo por esse período é uma correção e uma disciplina de Deus pela incredulidade. Deus corrigiu Zacarias nesse tempo em que ele foi incrédulo. Quando nós falamos sobre disciplina de Deus, nós falamos sobre Deus corrigindo erros. E a forma como Deus corrigiu Zacarias nessa situação foi deixando ele sem palavras. E isso também acontece na vida conjugal. Por vezes, a pessoa com quem você está casado enfrenta desafios, e esses desafios estão relacionados às fraquezas, limitações ou até pecados que o seu cônjuge tem. Talvez seu marido, ele vai ser disciplinado em algum momento, porque ele agiu de uma forma como não deveria agir. Talvez a sua esposa seja corrigida diante de outros. E essa hora, esse tempo difícil, doloroso de disciplina, de correção, é um tempo onde você precisa continuar amando a sua esposa ou o seu esposo. Deixa eu fazer uma pergunta direta para você. Se o teu marido chegar para você confessar uma fraqueza que ele tem, você vai abandoná-lo ou você vai amá-lo? Qual seria a sua reação? Se seu marido chegasse em casa mudo, sem poder falar, algumas mulheres iriam celebrar, né? Ah, glória a Deus. Mas se ele chegasse nessa condição em casa e você entendesse, Deus está fazendo algo na vida do meu marido, você iria abandoná-lo ou iria amá-lo? Desista de desistir do ferido, daquele que está disciplinado, daquele que está sendo corrigido por Deus. Muitas vezes,
um dos cônjuges vai enfrentar momentos difíceis e tudo o que você precisa é permanecer ao lado dele. E eu me lembro, meus irmãos, de muitas situações em que eu, Robson, empolgado, que geralmente sou empolgado, cheguei em casa, sentei no sofá, triste, desanimado com alguma situação. Minha esposa veio do meu lado para me encorajar. Não tem nada melhor do que isso, meus irmãos. Principalmente quando ela vai e faz uma comidinha gostosa. Isso é maravilhoso. É fácil de conquistar. Mas isso é tão precioso, o casamento. Quem já está casado há anos e tem essa experiência, você lembra com muita alegria, não é mesmo? O dia que você chegou em casa dizendo, amor, fui demitido. E a tua esposa, ao invés de, também, seu burro, idiota. Ao invés de fazer isso, ela olha e diz, meu amor, eu estou do teu lado. Para onde você for, eu irei. Eu te acompanharei em todas as circunstâncias. Minha esposa fez isso comigo quando nós vivemos uma guinada na nossa vida, saímos de um lugar onde tínhamos instabilidade para ir para uma terra que a gente não conhecia. E ela disse exatamente isso para mim, eu estou contigo porque eu acredito que é Deus que está nos conduzindo. Você é chamado a estar do lado do seu marido, independente da situação que ele está vivendo. Você é chamado a suportá-lo, a dar suporte, a estar auxiliando ele, independente da situação que ele está enfrentando. Dietrich Bonhoeffer disse, Deus nunca nos abandona e nossa missão é sempre estar ao lado dos que sofrem, como reflexo do seu amor. Reflita o amor de Cristo, amando a sua esposa, nos dias difíceis que ela enfrenta. Mesmo que isso se repita, seja suporte para ela. E é interessante o que Isabel fez, versículo 24, pouco tempo depois sua esposa Isabel engravidou e não saiu de casa por 5 meses, Zacarias chegou mudo em casa, Isabel fugiu? Não, Isabel engravidou, ou seja, deu tudo certo, né, irmãos? Chegou em casa e a vida conjugal viveu normal, glória a Deus. Coisa maravilhosa. Quando a gente lê a Bíblia e entende, isso não clareia o nosso pensamento sobre atitudes práticas, sobre como manter um relacionamento de forma direta e clara? Isso é precioso, meus irmãos. Entendermos a necessidade de permanecermos lado a lado. E quando o casal permanece unido, Deus realiza coisas extraordinárias. A sequência do texto mostra Maria, mãe de Jesus, indo conversar com Isabel. E quando Maria descobre que Isabel teria um filho, ela diz, nada é impossível para Deus. Nada é impossível para o Senhor. Uma mulher de idade avançada, estéril, ela pode sim ter filhos. Você que está orando, clamando e buscando o milagre do Senhor na sua casa, no seu casamento, você pode sim enxergar a bondade e o favor do Senhor sobre a sua história. O seu problema não é o fim. A situação atual não é o fim. Confie que Deus, Ele pode transformar essa realidade, confie que Deus, Ele pode fazer milagres, mesmo que as suas perguntas continuem sem resposta, confie que o Senhor é poderoso para mudar todas as circunstâncias. Tozer disse algo precioso, Deus nunca está com pressa, Ele nunca se atrasa. Tudo o que Ele faz na hora certa. Deus não se curvou à nossa pressa nervosa, nem ao nosso modernismo. Deus sabe o tempo de realizar cada coisa. Deus tem um propósito em cada circunstância.
E cabe a cada um de nós confiarmos naquilo que Deus pode realizar. Mas eu não estou vendo o milagre. Eu não estou vendo a resposta. Hoje você é chamado a acreditar que a mão de Deus está sobre você. E tudo o que nós precisamos é do favor dele sobre as nossas vidas. O texto termina dizendo: chegando o tempo de seu bebê nascer, Isabel deu à luz um filho. Vizinhos e parentes se alegraram ao tomar conhecimento de que o Senhor havia sido tão misericordioso com ela. Quando o bebê estava com 8 dias, eles vieram para a cerimônia da circuncisão. Queriam chamar o menino de Zacarias como pai, mas Isabel disse: não, seu nome é João. Então eles lhe disseram: não há ninguém em sua família com esse nome. E com gestos perguntaram ao pai como queria chamar o bebê. Ele pediu que lhe dessem uma tabuinha, e para surpresa de todos, menos de Isabel, ele escreveu: seu nome é João. No mesmo instante, Zacarias voltou a falar e começou a louvar a Deus. Toda a vizinhança se encheu de temor, e a notícia do que havia acontecido se espalhou por toda a região montanhosa da Judeia. Todos que ficavam sabendo meditavam sobre esses acontecimentos e perguntavam: o que vai ser esse menino? Pois a mão do Senhor estava sobre ele. Aleluia! Glória a Deus! A mão do Senhor estava sobre João Batista. Isso quer dizer que o favor de Deus é tudo que a sua família precisa. A intervenção de Deus é tudo o que você precisa. Estar alinhado aos propósitos de Deus é tudo o que você precisa. Não é necessário ter circunstâncias favoráveis. Não é necessário ter todos os recursos. Você precisa do favor do Senhor sobre a sua casa. Você não pode desistir da sua família. Você precisa continuar acreditando nesse propósito que Deus estabeleceu com a sua casa. Desista de desistir da sua família. Chamado de Deus para você nessa noite é para você olhar para a sua família e entender que ela faz parte do projeto de Deus. E aquilo que Deus uniu, que o homem não o separe. O propósito que Deus tem com a sua família, que você não desista. Não deixe de servir ao Senhor com a sua família. Não deixe de orar diante de Deus por aquilo que vocês precisam viver. Não deixe de estar ao lado do seu marido ou da sua esposa nos tempos difíceis. Continue lutando pela sua família, acreditando que Deus é poderoso para transformar todas as circunstâncias. Continue alimentando um casamento à prova de dificuldades. Aliás, eu chamo isso de um casamento durepoxy. Quem conhece o que é durepoxy? Durepoxy, levanta a mão aí, quem conhece? Durepoxy. Oh, durepoxy, patrocina eu, por favor. Vou fazer uma propaganda para vocês. Durepoxy, gente. Você conhece isso aqui, né? Meu tio Ademar apresentou durepoxy para mim alguns anos atrás. Muitos anos atrás. Duas massinhas separadas. Uma branca, outra cinza. Quando você une essas massas e começa a amassar, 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 elas ficam tão amalgamadas, tão unidas, que não podem mais ser separadas uma da outra. Você amassa e amassa e amassa o durepoxy,
E depois de um tempo, a cor que essa massinha fica é essa aqui. Uma mistura do branco com o cinza. E detalhe, passadas algumas horas, a massa que era flexível se torna firme, sólida. Aliás, essa aqui eu fiz no culto da tarde, enquanto eu pregava. Mas eu decidi que à noite eu não ia sujar minha mão de novo, tá bom? Então, já está a ilustração aqui para vocês. Fiz um coraçãozinho, vou levar para casa para minha esposa. Dá para ver que é um coração, né gente? Uma obra de arte minha. Amém? Para minha esposa vai ser valioso, tá? Durepox se torna firme e sólido. Tenha um casamento durepox. Una duas pessoas muito diferentes. Se amassem. É, ficou estranha essa fala. Vocês entenderam? Se unam. Jesus amado. Se aproximem. Ainda bem que o pastor Lipão está lá em Portugal, né, gente? Se aproximem. E quem é casado também, pode se amassar, está tudo liberado, casado. Mas vivam essa união de maneira sólida até o fim. É o propósito que Deus estabeleceu para o casamento. Eu finalizo essa mensagem citando Francis Schaeffer, que disse: a família é a pedra fundamental de qualquer sociedade forte. Um lar alicerçado na fé torna-se um local de vitória e esperança para todos. A nossa sociedade precisa da sua família como um lar forte estabelecido em Deus. Um lar onde a fé é genuína, onde Cristo é o centro e o propósito é glorificar a Deus. É isso que você precisa viver no seu casamento. O chamado de Deus para a sua vida hoje é perseverar pela união conjugal, é continuar lutando pela sua casa, é continuar amando sua esposa, mesmo que você não receba dela o que você gostaria. Continue fiel à aliança que você estabeleceu. E entenda, Cristo é a base e o suporte de um lar transformado e que será transformador. Por isso eu convido você a fechar os seus olhos e refletir sobre isso por um momento. Só consegue perseverar na família, segundo o padrão de Deus, quem está num relacionamento direto com Cristo. É essencial que você esteja firmado em Cristo para você viver um relacionamento sólido. Por isso eu pergunto a você, nessa hora, você estabeleceu o seu relacionamento com o Senhor? Você firmou de fato a sua aliança com Cristo? E está comprometido com os propósitos que Ele tem para a sua vida? Você pode ter ouvido essa mensagem pensando assim: pastor, eu estava pensando em desistir do meu casamento. Eu estava pensando em abandonar a minha família. Mas eu entendi que eu preciso lutar por ela. E eu não sei por onde começar. Entenda. Comece firmando a sua vida em Cristo Jesus. O fundamento de uma família sólida está em Cristo Jesus. Isso é o que você precisa fazer de forma individual. É uma posição que você precisa tomar de maneira individual. E agora, com os olhos fechados e cabeça baixa, eu gostaria que você orasse comigo, você que deseja estabelecer Cristo como o centro da sua vida, o fundamento da tua história, aquele que irá
fortalecer você e te instruir para viver um lar transformado, se você deseja fazer isso. Repita essa oração depois de mim. Diga assim: Senhor Jesus, eu reconheço a necessidade de andar contigo. Para mudar a história que eu estou vivendo, eu preciso de ti. Para viver os teus propósitos, eu preciso de ti. Para perseverar na tua vontade, eu preciso de ti. Por isso, nessa noite, eu me aproximo do Senhor, entregando a ti o meu coração. Faço essa oração em nome de Jesus. Amém e amém. Eu gostaria de orar por você que fez esta oração. Ainda no seu lugar, com os olhos fechados, com a cabeça baixa. Gostaria que você levantasse uma de suas mãos, como sinal de que você está se rendendo ao Senhor nessa noite. Aí no seu lugar, amém. Levante uma de suas mãos, amém. Como sinal de que você se rende ao Senhor. E quem também nos acompanha via transmissão, escreva nos comentários aqui embaixo: eu me rendo a Cristo. Por favor, você que levantou uma de suas mãos, fique em pé no seu lugar. Nós vamos orar pela sua vida agora. Nós vamos colocar sua história diante do Senhor Deus, crendo que o Senhor é poderoso para operar em você, te fortalecer, transformar o seu coração, para que você seja também um agente de transformação em sua casa. Estenda suas mãos para essas pessoas, e você que está próximo a elas, por favor, abrace esses irmãos que estão em pé agora. Senhor, colocamos diante de ti essas pessoas que estão aqui ou que estão acompanhando online, que estão se rendendo ao Senhor nessa noite, e pedimos que o Senhor venha fortalecê-las de uma forma poderosa, que o Espírito do Senhor ministre ao coração delas a necessidade que elas têm de conhecer ao Senhor, de se render à sua vontade. Que o Espírito do Senhor traga luz, clareza, direção, e que cada um deles se levante para uma nova vida no Senhor, cumprindo a tua vontade. Nós oramos em nome de Jesus, amém. Glória a Deus, aleluia. Você pode aplaudir o Senhor por isso? Glória a Deus. Quero convidar todos para ficar em pé nesse momento. Nós vamos ter um tempo muito importante para encerrar esse culto. Por favor, se coloque em pé. Nós vamos ter um momento que é muito especial, querido. Aproveite esse tempo de rendição diante do Senhor. Eu quero que você abrace agora a sua esposa. Os casais, por favor, podem se abraçar. As famílias podem se unir nesse momento. Nós vamos juntos adorar ao Senhor com uma canção, mas além disso, você vai fazer desse tempo de adoração um tempo de oração. A sua oração pode ser ouvida nesse lugar, nessa noite. Você acredita nisso? Você acredita que Deus ouve oração?